me deram o endereço aqui na passagem Santa Lúcia, no Barreiro. Aí a gente vinha vindo de carro, de égua, mas tá tudo asfaltado, né? Onde é a casa do seu Paulo? Ô, nós vem embora pra mostrar o problema aqui. Quando a gente chega, e né que é? Aqui, pasme, era asfaltado. Aí, ano passado, pessoal veio da prefeitura, né? Aí, para fazer já um novo saneamento, abriram, fizeram tubulação nova e tal. Terminou o serviço, eles foram embora e ficou, olha só. Ah, toda essa rua ali já é a Rua do Fio, aqui é a passagem Santa Lúcia. E olha, são, ei, seu Paulo. Isso aqui é a marcação onde eles deixaram, onde vão meter o asfalto. O asfalto e meio fio, fazer o meio fio. Só que até agora, a gente está esperando e... Isso não sai, né? Vamos ver quando é que vai sair isso aí. Espero que você dê uma força para a gente ir lá. Eu acho que da base de 1.000 metros, dali para cá, da entrada Natal para cá, né? Sem asfalto. Aí, da Natal para lá tem aquele pedaço de asfalto onde vocês passaram, né? Que achavam que não tinha problema. Dali para cá é que é o problema. E quando é que eles vinham colocar o asfalto de volta? E, assim que passasse a chuva, o período de chuva, eles iam asfaltar. Só que até agora a gente espera e... Ele espera a chuva de qual ano, então? Esse ano agora que vem, porque só pode ser nesse, né? Olha, podendo aproveitar esse solzão bonitão. Solzão, né? Que eu falei com o rapaz, com a vereadora lá, disse que estava vendo, ia se reunir lá com o pessoal da Cezan para resolver esse problema. Só até que agora não resolveram nada ainda, né? Olha, já tinha secado, era muito tempo esse asfalto, mano. Pois é, já tinha secado muito, já era para estar o meio fio. Eles falaram que meteu meio fio aqui pra gente aqui, ó. Essa aqui é uma que sofre aí com a casa dela aí. Ah, mano, vem cá, ficou enterrada a tua casa, mulher? Foi. Tá enterrada. E agora? Olha, ficou bem o nível, bem abaixo mesmo. Cara, isso aqui enche de água. Agora que eu consegui cheque de moradia, que era pra fazer de alvenaria, mas não deu pra fazer de alvenaria porque não tinha dinheiro pra pagar o pedreiro. Aí fez de madeira mesmo? Madeira mesmo. Pelo menos tá lá pra cima, né, mana? É. Aqui, quando chove, como é que fica? Enche tudo. Aí vai pra dentro da tua casa? Vai, tudinho aqui. Mas eles não fizeram o trabalho de saneamento pra não encher mais? Tiraram as canaletas e as casas encheram. Ah!